Oi, pessoal, tudo bem? Eu espero que sim. Bom, gente, hoje é domingo, tá? E eu vim, hoje é domingo já de manhã. Vocês viram aí que eu comecei esse vídeo, gravar esse vídeo, era sábado à noite, tá, pessoal? Gente, eu tô fazendo uma resenha de um panetone da Cacau Show, tá? E eu vim compartilhar com vocês e vou dizer para vocês o que eu acho desse panetone, tá, pessoal? Da Cacau Show. Eu já comprei dois dele e eu vou mostrar pra vocês, tá? Um momentinho, meus amores. É que eu aproveitei e tô passando um cafezinho, né? Pra mim dividir aqui com vocês um pouquinho do meu domingo também, né? De manhã. E eu amo comer panetone com café. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, pessoal. Pera um momentinho. Então, gente, eu vim fazer resenha desse panetone aqui, pessoal, ó. Da Cacau Show. Eu também já comprei outro. Tá? Só que o outro, pessoal, eu infelizmente acabou que eu não fiz a resenha dele, mas eu vou mostrar pra vocês qual é o outro e a gente já comeu tudo, tá, pessoal? Esse daqui, ó, gente. É o panetone da La Creme, ó. La Creme, não sei se tá dando pra vocês ver. Ele tem 750 gramas, tá? É o que diz a lata, tá, pessoal? Olhando assim, vocês pensam que essa lata é bem gigante, né, pessoal? Não é, gente. Não é tão gigante assim como você pensa, tá? E principalmente, pessoal, o panetone que vem aqui dentro, tá? Olha só. Eu vou mostrar pra vocês, gente, o outro também que eu comprei. Um momentinho. Ó, pessoal. Esse aqui é o outro que a gente comprou. Só que, gente, infelizmente, a gente acabou comendo tudo, eu e meu esposo. E eu não deu tempo eu gravar o vídeo, tá, pessoal? Mas aqui sobrou a lata, eu vou mostrar pra vocês. Esse aqui, pessoal, ele é 70% amargo, tá? Ele é 70% cacau, tá? 70% cacau. Ele é praticamente amargo, tá, pessoal? Mas eu gostei também muito, muito dele, tá? Ó, ele é assim. Gente, isso aqui é uma ótima opção para vocês dar de presente, né? Aí no Natal, tá? É uma ótima opção. É um presente muito lindo. Inclusive, meu esposo, né? Meu esposo, ele comprou para mim esse daqui, ó. De presente. Que a gente já comeu também. Não tem nem como eu tirar o panetone daqui, ó. E mostrar pra vocês que a gente já comeu. Tá? E, pessoal, tem o La Creme, que foi o que eu mostrei pra vocês ontem, tá? Ó, que ele, a gente já comeu a metade dele. Ó. Ó, gente, como eu não tinha mostrado pra vocês ele inteiro, né? Ó. Olha, pessoal, eu vou falar pra vocês a verdade. Gente, pelo preço desse panetone, eu acho que tem muitas coisas aí que poderia ser melhor. Entendeu, gente? Eu acho assim. Poderia ser um pouco melhor, tá? E por causa do preço, gente. Imagine você dá quase R$ 100 num panetone, né? Na verdade, como é parecendo um bolo, né? Um bolo de chocolate. É uma delícia, tem boa qualidade, com certeza, né? A Cacau Show é maravilhosa. Então, gente, o que que eu vou falar para vocês? Eu tenho a dizer coisas boas dele e outras coisas que não são tão boas, tipo a lata. Você olhando assim, nossa, que gigante! Aí se você vem aqui, pessoal, 750 gramas. Se você tiver aí uma balancinha na casa de vocês, tira ele da lata inteiro, sem você comer um pedaço e pesa. É que aqui em casa não tinha, pessoal, não tinha uma balancinha, senão eu ia pesar, eu ia até mostrar pra vocês. Se realmente tem 750 gramas, tá? Porque a lata é gigante, né? Olhando assim no vídeo. Porém, pessoal, quando a gente abre o panetone, ele tá mais ou menos aqui, ó. Na lata, ó. Mais ou menos aqui assim. Ó, aqui assim. Ele não tá até aqui. Ele poderia estar até a tampa, pelo menos, né, pessoal? De grande. Mas ele não tá. Gente, a gente pagou R$ 73 nesse panetone, R$ 80, né, pessoal? R$ 80, quase R$ 100. Então, gente, se vocês for pensar aí você vai pagar por um panetone mais ou menos. Olha, pessoal, você vai pagar mais ou menos um dia de trabalho, né? Eu tô falando assim porque
É mais ou menos isso. Tem gente que trabalha, rala pra caramba o dia inteiro e só ganha R$ 100 ou até mesmo menos de R$ 100, né? Então, eu acho assim, que a Cacau Show ela poderia ser um pouco melhor, tá? Ela poderia rechear mais o panetone. Olha aqui, eu parti um pedaço pra vocês, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó, tá vendo? Eu acho que a Cacau Show ela poderia rechear mais o panetone. É, o formato, gente, o formato do panetone. Ó, quando eu abri esse panetone, pessoal, esse panetone ele tava derrubado assim, ó, todo parecendo que tava amassado. Não sei se vocês viram assim logo no início do vídeo, ele tava assim meio caído. Gente, nem o panetone da Balduco fica caído, entendeu? Ele fica certinho, em pezinho, parecendo um bolo. Porém, esse aqui tava caído e tanto, gente, que a fatia dele não sai direitinha, ó. A fatinha dele sai meio toda bagunçada, ó. Tá vendo? Então, gente, eu acho assim, você vai vender um produto caro, você tem que dar o melhor, né, pelo aquele produto pro cliente. Eu acho assim, pessoal. Entendeu? Então, eu vim aqui, pessoal, mostrar pra vocês e fazer a resenha. O panetone é gostoso? É, gente, é maravilhoso, é uma delícia. Eu amo comer com café. Vocês viram que eu acabei de fazer um cafezinho pra poder eu tomar com ele, né? Eu amo esse panetone, eu tô gostei bastante, tanto desse quanto do outro, né? Que eu mostrei pra vocês aqui, ó. Tanto que nem tem mais, ó. Tá vendo? Esse aqui é o 70%, tá? Então, pessoal, aqui assim na fotinha você pensa que vem assim, né? Mas não é. Vem todo bagunçadinho. Entendeu? Então eu acho assim, a Cacau Show ela tinha que pelo menos melhorar nesse sentido de elaborar um panetone mais certinho, rechear mais o panetone ser maior, né? Pelo menos o panetone vinha até a tampa, né? Da altura dele vinha até a tampa, porque pelo amor de Deus, né, gente? Você tá comprando um panetone aí de praticamente R$ 100, né? Então eu acho assim. Eu sou cliente e eu tô falando que eu acho, tá? Que eles poderiam melhorar nesse sentido, tá, pessoal? Mas, gente, fica a dica aí, gente. Insabor, ele é maravilhoso, tá? É um dos chocolates melhor daqui do Brasil, você sabe disso, né? Cacau Show. Mas é aquilo, né, gente? Tudo na vida tem um contra, tem algo que. É, tudo na vida tem um lado bom e um lado ruim. É, eu só tô falando assim porque eu acho que a empresa tem que elaborar melhor, né? Sendo que qualquer empresa vai vender um produto caro, tem que dar o melhor pro cliente. É assim que eu penso, entendeu, pessoal? Então, eu me decepcionei com esse panetone da La Creme. Eu pensei que ele ia ser melhor, mas não é, ó. Me decepcionei mesmo. Entendeu, pessoal? Ó, você vê, cadê? Tem recheio aqui? Não tem recheio. Então, gente, mas, gente, é uma delícia, né? É muito gostoso. Mas é caro. Mas fica aí, pessoal. É uma resenha, tá? Eu só tô falando o que eu acho, tá? Cada um tem a sua opinião. Cada um fala o que acha, né, pessoal? Mas é isso, meus amores. Eu espero que vocês tenham gostado dessa resenha, tá? Ele é uma delícia. Eu não vou mentir, porque ele é muito gostoso. Muito bom mesmo e eu recomendo sim para dar um presente porque ele é lindo, né, pessoal? Olha só, imagine você chegar e dar um presente para alguém aí que vocês amam. Olha só, lindo, maravilhoso. Ah, nossa, gente, eu vou guardar essa latinha e a outra, ó. Que coisa mais fofinha. Ó, eu vou guardar para mim, sei lá, guardar alguma coisa, mantimento. Tá entendendo? Olha só. Que lindo, pessoal. Porque elas são, as latas são maravilhosas, né? Aqui eles trabalharam muito bem, né? Na embalagem. Então é isso, meus amores. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou aí, pessoal, compartilha, dá o seu joinha, tá, gente? Se em relação ao sabor, ele é maravilhoso, tá? Se vocês estão aí com dúvida se vocês vão comprar ou não, porque ele é ruim no sabor, não, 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 gente. No sabor, ele é delicioso. Só no em relação ao recheio, poderia colocar mais e o panetone vir mais certinho. Só isso, gente. Só isso, eu acho que a Cacau Show tem que melhorar um pouco. Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou aí, dá o seu
joinha para melhorar aqui o canal. E fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, beijo da France, meus amores. Tchau, fique com Deus.